It feels so good when you're around. You got the smell, got the eyes, you got me falling down. I wonder if I can I stay by your side for life? Take my hand, go with me tonight. Your baby, one of the things I like. Take my hand, go with me tonight. Your baby, one of the things I like. Show. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Vou começar aqui a gravar mais um vídeo pro canal. Espero que vocês gostem, tá certo? Gente, vocês já viram aí, na verdade já comecei, né? Meu esposo aí já fez a fogueira, né? Pra gente curtir o São João, né? Aqui em casa mesmo. Então ele já fez, né? Gravou um pouquinho pra vocês aí ele fazendo, tá bom? Então, gente, e que vocês aí curte, compartilha, ativa o sininho, se inscreva, dá muito like, que é muito importante pra me ajudar, entendeu? Pra gente conseguir alcançar os 1000 inscritos. E, gente, compartilhe muito com a sua família, com seus amigos, tá bom? Com seus familiares, para que eles venham conhecer, gente, né? O meu canal Casinha do Amor. E espero que vocês gostem desse vídeo, gente. A gente já fez a fogueira, tá bom? E agora a gente vai fazer um pastelzinho, né? Uma receitinha aí, um pastelzinho pra vocês, pra mim gravar pra vocês aí, tá bom? Então, gente, espero que vocês gostem muito desse vídeo, tá bom? É um vídeo bem simples, gente, não é no meu estado, só dona de casa assim, enfim, só a bagaceira. Mas então, gente, é isso. Espero que vocês gostem do vídeo. Curte, compartilha, ativa o sininho, se inscreve, dá muito like, é muito importante. E me segue nas minhas redes sociais, tá bom? Que eu vou deixar o Instagram pra vocês aí na descrição do vídeo, tá bom? Aí embaixo. E espero muito que vocês vão lá, tá bom? Me sigam lá, porque lá eu posto tudo. Na vida real, assim, com mais tempo, mas todos os dias, na verdade, assim, alguma coisa eu posto, tá bom? Então eu espero muito que vocês vão lá, tá bom? Curte. Gente, já ralei a calabresa, ó. Deixei bem raladinha. E aqui a mussarela que eu vou colocar assim mesmo, em quadradinho, né? Ó. Vou colocar em quadradinho a mussarela e ralei a calabresa. Aí a gente vai começar a montar ela, tá bom? Gente, eu não tempero, eu não coloco já, eu deixo ela assim mesmo, tá vendo? Lavei, ó. Tá bem limpinho, né? Aí vou só montar agora, né? Porque quando for colocar no óleo, ele vai assar, né? Junto com o pastel, então não precisa. Então, gente, vamos começar a montar agora, tá bom? Pra adiantar, enquanto meu esposo estava fazendo ali, né, outros. Tá aqui assando. Gente, eu já provei um, tá uma delícia, gente. E fica bem assadinho, tá bom?
E assa assim a calabresa, não fica crua. Vamos finalizar aqui os pastelzinhos. Olha aí como ele ficou. Bem torradinho. Bem fritadinho, viu? Bem moreninho ficou. Olha, gente. Gente, a quantidade deu 30 pastelzinhos. Olha aí, porque a gente fez o sabor de queijo, queijo com calabresa e calabresa temperada. A gente fez. Aí deu, ó, 30 pastelzinhos, gente. Fica uma delícia. Agora eu vou comer, né? Vou comer. Esse é o lanchinho da tarde, né? Vamos agora, gente, experimentar, né? O pastelzinho pra ver como é que ficou. Olha. Show de bola, tá vendo? Gente, eu comprei massa pronta, que eu não sei fazer. Então, é mais rápido, né? Só colocar o recheio, fazer e pronto. Deixa eu mostrar pra vocês como é que ficou. Não sei, acho que isso aqui é de queijo, gente. Olha isso, gente, que delícia. Olha. Gente, olha isso, esse de queijo. Tá vendo, gente? Deixa eu fechar um pouquinho, que tá embaçado. Uma delícia. Meu esposo tá aqui, gente. Não tá parecendo, não vai ter se acabando nesse pastel aqui. E tá muito bom, olha isso. Eu só gosto assim, gente, bem recheado, porque pastel sem recheio, só massa. Muito bom. Tá com gosto de... parece até queijo coalho. Suquinho, né? Tem que ter. Muito bom, gente. Muito bom mesmo. Vou mandar uns pra minha sogra também. Pode fazer, gente. Muito bom. Muito bom. Só comprar a massinha pronta. Então, comprar o queijo. Pronto. Só fazer bem rapidinho. Tá um lanchinho. Pronto, né? Muito bom. Deixa eu ver que sabor esse aqui pra mostrar pra vocês. Ah, gente, esse aqui é o queijo com calabresa. Tá aqui, gente, tá se acabando. Olha isso, gente, que delícia também. Tá uma delícia. Cadê o motor pra mostrar? Deixa eu mostrar aqui. Esse. Olha, gente. Esse aqui foi que meu esposo fez, ó. De verdura, bem temperadinho, tá? A calabresa. Deixa eu fechar um pouco pra vocês verem. E queijo, ó. Calabresa, né? Temperadinha que ele temperou, ó. Com cebola, pimentão e tomate. E botou, olha isso como tá. Deve estar uma delícia também. Uma delícia, tá? Olha isso. Gente, esse daqui foi o que sobrou. Esse pastel foi o que sobraram, não foi, ó. E já dividi com a minha sogra, tá bom? A gente já comeu. Esse aqui foi o que sobrou. Não é pra quando a gente tiver com vontade de comer um pastelzinho, a gente vai lá, pega, come um, né? Então, gente, foi isso aqui, ó. Sobre esse daqui, a gente comeu e mandou pra minha sogra, tá bom? O pastel é muito bom, gente. A massa também é muito boa. Vocês querem saber a marca do pastel, eu vou dizer pra vocês, tá bom? Qual é a marca, gente? Muito boa. É uma massa bem gostosa mesmo. Então, gente, fica uma delícia, uma delícia. Tomar outro suquinho aqui. Gente, ficou uma delícia o pastel, eu amei demais. Aí eu fiz de queijo, nossa, só queijo. Queijo com calabresa e meu esposo também fez queijo com calabresa, só que o dele é temperado, né? A calabresa ele temperou. Botou cebola, tomate, né? E pimentão. Ai, gente, mas ficou muito bom. Muito bom. Gente, então, vocês viram aí, né? Meu esposo fez a fogueira, tá bom? Quando for quinta-feira aí, eu mostro pra vocês direitinho a fogueira já acesa, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Esse vídeo eu gravei bem pouquinha coisa. Foi só mostrando a fogueira, fazendo a fogueira, tá bom? E fazendo um pastelzinho de hoje à tarde, né? Um lanchinho da tarde, que eu tava com muita vontade. Então eu vou fazer com meu esposo o pastelzinho. Então eu gravei pra vocês, decidi gravar pra vocês, né? Fazendo o pastelzinho, gente. Mas ficou uma delícia muito bom. O cão acordou, tá ali chatinho.
Entende, gente? Esse foi o vídeo de hoje, tá bom? Só pra fazer o pastezinho e só pra gravar, fazendo a fogueira pra mostrar pra vocês, tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Você que é novo aqui, já vai compartilhando, ativando o sininho, se inscrevendo, que é muito importante se inscrever, tá bom? Não deixe de se inscrever, porque é muito importante pra gente chegar aos 1000 inscritos. Então, gente, que Deus abençoe sua vida, Deus abençoe seu lar, seus filhos, sua casa, né? Que é muito importante a gente abençoar o lar de outra pessoa, não é isso? Então, um beijo, espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo. Um beijo mesmo, tchau, até o próximo vídeo. Your pretty eyes make me